Virgem serva de Jesus, tu segues o Rei que se fez servo. Virgens do Senhor, bendizei para sempre o Senhor. Aleluia. Virgem serva de Jesus, tu amas o Rei que nos salvou. Virgens do Senhor, bendizei para sempre o Senhor. Aleluia. Virgem serva de Jesus, tu cantas os louvores do Rei. Virgens do Senhor, bendizei para sempre o Senhor. Aleluia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Caríssimos irmãos, para mais dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Senhor nosso Deus, que fizestes resplandecer na Virgem Santa Beatriz o altíssimo dom da contemplação e adornaste com a singular devoção à Imaculada Conceição da Virgem Maria, concedei-nos que, seguindo o seu exemplo, busquemos na terra a verdadeira sabedoria, para merecermos contemplar no céu a glória do vosso rosto. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém.
Leitura do Livro dos Juízes. Naqueles dias, o anjo do Senhor veio sentar-se debaixo do carvalho de Ofra, que pertencia a Joás, da família de Abiezer. Seu filho Gedeão estava a malhar trigo no lagar para o esconder dos madianitas. O anjo do Senhor apareceu-lhe e disse-lhe: O Senhor está contigo, valente guerreiro. Gedeão respondeu-lhe: Perdão, meu Senhor. Se o Senhor está conosco, por que nos têm sucedido todas estas desgraças? Onde estão todos esses prodígios que os nossos pais nos contaram, dizendo: O Senhor libertou-nos da terra do Egito? Mas agora o Senhor abandonou-nos e entregou-nos nas mãos de Madiã. Então o Senhor voltou-se para ele e disse-lhe: Vai com essa tua força salvar Israel das mãos de Madiã. Não sou eu que te envio? Gedeão respondeu: Perdão, meu Senhor, como poderei salvar Israel? A minha família é a mais humilde de Manassés e eu sou o último da casa de meu pai. O Senhor disse-lhe: Eu estarei contigo e tu vencerás Madiã como se ele fosse um só homem. Disse Gedeão: Se encontrei graça a vossos olhos, dai-me um sinal de que sois vós que me falais. Não vos afasteis daqui até que eu volte para junto de vós, trazendo a minha oferta para colocar na vossa presença. O Senhor respondeu: Ficarei até que voltes. Gedeão entrou em casa, preparou um cabrito e com uma medida de farinha fez pães ázimos. Colocou a carne no cesto, deitou o molho num tacho, levou tudo para debaixo do carvalho e ofereceu-lhe. Disse-lhe o anjo do Senhor: Toma a carne e os pães ázimos, coloca-os sobre essa pedra e derrama o molho sobre eles. Gedeão assim fez. O anjo do Senhor estendeu a ponta da vara que tinha na mão e tocou na carne e nos pães ázimos. Saiu então fogo da rocha e consumiu a carne e os pães. E o anjo do Senhor desapareceu da sua vista. Gedeão reconheceu que era o anjo do Senhor e disse: Ai de mim, Senhor Deus, eu vi a face o anjo do Senhor. Mas o Senhor respondeu-lhe: A paz esteja contigo. Não tenhas medo, porque não morrerás. Gedeão ergueu ali um altar ao Senhor e chamou-lhe: O Senhor é a paz. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor abençoará o seu povo. O Senhor abençoará o seu povo na paz. O Senhor abençoará o seu povo. O Senhor Escutemos o que diz o Senhor. Deus fala de paz ao seu povo e aos seus fiéis. A sua salvação está perto dos que o temem, e a sua glória habitará na nossa terra.
encontraram-se a misericórdia e a fidelidade, abraçaram-se a paz e a justiça. A fidelidade vai germinar da terra e a justiça descerá do céu. O Senhor abençoa. O Senhor abençoa. O Senhor dará justiça, caminhará à sua frente e a paz seguirá os seus passos. O Senhor abençoará. O Senhor abençoará. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: em verdade vos digo, um rico dificilmente entrará no reino dos céus. É mais fácil passar um camelo pelo fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino de Deus. Ao ouvir estas palavras, os discípulos ficaram muito admirados e disseram: quem poderá então salvar-se? Jesus olhou para eles e respondeu: aos homens isso é impossível, mas a Deus tudo é possível. Então Pedro tomou a palavra e disse-lhe: nós deixamos tudo para te seguir, que recompensa teremos? Jesus respondeu: em verdade vos digo, no mundo renovado, quando o Filho do Homem vier sentar-se no seu trono de glória, também vós que me seguistes, vos sentareis em 12 tronos para julgar as 12 tribos de Israel. E todo aquele que tiver deixado casas, irmãos e irmãs, pai, mãe,
filhos ou terras, por causa do meu nome, receberá 100 vezes mais e terá como herança a vida eterna. Muitos dos primeiros serão os últimos, e muitos dos últimos serão os primeiros. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pergunta que Gedeão faz ao anjo é a pergunta que em todas as épocas a humanidade faz ao Senhor: se Ele está conosco, por que acontecem as desgraças? De facto, esta é a maior perplexidade para os homens. Na questão do mal diante de Deus. Se existe Deus, porque é que existe o mal? E às vezes a resposta é olhar para o mal como se fosse um outro Deus. Esta perspectiva de dois deuses ou duas forças iguais que andam às bulhas constantemente, o bem e o mal entre si. Mas isto é um erro porque acaba por limitar o poder de Deus, que é absoluto. Claro que o mal não existe por si próprio, não é uma entidade autónoma. O mal não é algo que existe na criação. O mal é uma falta de bem no ser humano. É uma limitação que o pecado nos traz, que as nossas limitações, que a nossa fragilidade nos traz. Nos animais, na natureza, não há maldade. Há desgraças, há tragédias, mas não há maldade. A maldade só existe no coração do homem, quando o seu egoísmo o leva a fechar as portas ao outro, quando o seu egoísmo leva a explorar o outro, a humilhar o outro, a querer ser maior e mais importante e tudo fazer para isso. Gedeão lamenta-se, de facto, dos problemas do seu povo, sobretudo dos inimigos da terra de Madiã. E diz ao Senhor: ajuda-nos, Senhor. E o Senhor, de facto, ajuda o povo de Israel. Como? Escolhendo Gedeão para liderar o povo. Escolhendo Gedeão para concretizar em ações concretas esta proteção ao povo de Deus. Então percebemos que o Senhor nos dá a cada um de nós a responsabilidade de lutarmos contra o mal, fazendo o bem. Isto é claro. A única forma de lutar contra o mal é fazer o bem. Não há outra solução. E por isso Jesus Cristo nos fala desta pobreza que é, que diz Jesus Cristo, diz que é difícil a um rico entrar no reino dos céus e é preciso abandonar tudo para encontrar a verdadeira riqueza. E aí está, uma pessoa que seja rica, que tenha o seu coração cheio da sua importância, das suas coisas, da sua vida, do seu egoísmo, não tem espaço para mais nada e só pensa em si. Ao passo que uma pessoa com um coração livre, com um coração desprendido, pobre, de facto, não porque tem pouca coisa, mas porque aquilo que tem não o considera como seu.
e põe ao serviço do bem comum. Põe a sua inteligência, as suas capacidades ao serviço do bem da humanidade. Põe as suas capacidades ao serviço do bem-estar das pessoas, do bem dos povos, seja através da ciência, da investigação, seja através da política, do cuidado pela comunidade, do zelar pela comunidade, seja através das responsabilidades na família, sendo pai ou mãe de família, cuidando da família, sendo numa empresa como patrão ou como empregado. Mas colocando tudo aquilo que é a sua própria pessoa ao serviço do bem comum, ao serviço da criação, da humanidade, do próprio Deus. E por isso Jesus diz claramente: quem estiver disponível para deixar tudo, encontrará 100 vezes mais. Quem estiver disponível para abandonar a família, os parentes, os negócios, encontrará 100 vezes mais e ainda a vida eterna. Porque encontra a comunhão com Deus, que é eterno, que é todo-poderoso. Olhamos para tantos heróis da Igreja, os santos, que foram de facto homens humildes, que reconheceram a sua fragilidade, que reconheceram a sua incapacidade e que se colocaram por inteiro nas mãos de Deus. Santa Beatriz da Silva, que hoje celebramos, os próprios pastorinhos, o próprio Gedeão diz: eu sou o filho mais novo de uma família pobre, de uma das mais pequenas tribos de Israel, que era a tribo de Manassés. Eu sou pequeno, eu não tenho valor, então... Mas Deus diz: eu estou contigo. Os próprios pastorinhos aqui de Fátima, que viram Nossa Senhora, que acolheram a mensagem de Fátima e que viveram de acordo e que transformaram o mundo pela sua ação, pelo seu testemunho. Este é o desafio que é colocado a cada um de nós que somos cristãos. O que é que eu posso fazer para fazer crescer o bem? Na minha vida, sendo fiel à minha vocação, comprometendo-me com o mundo em que estou, procurando no meu trabalho dar o melhor de mim próprio, cuidar da minha família, ajudar os mais novos a crescer na fé, dar testemunho de amor. E para isso não é preciso ter aviões, nem helicópteros, nem porta-aviões, nem exércitos. Não é preciso isso. É preciso é, de facto, à nossa volta, fazermos a diferença, com a graça de Deus. Ele está connosco, Ele não nos abandona. A palavra de Deus que escutamos e a comunhão que recebemos é precisamente esse alimento que nos dá força, para que depois no dia a dia, nas circunstâncias que são próprias a cada um de nós, possamos fazer a diferença. E se cada um de nós fizer essa diferença, o mundo transforma-se. E nós vamos tocando o coração dos outros, que se vão convertendo, que vão mudando de vida e que também vão procurando fazer o melhor. Na salvação do mundo começou apenas com uma pessoa, Jesus Cristo. Depois chamou uma dúzia, os apóstolos. E que estes apóstolos foram chamando outros e outros, e assim foi-se expandindo a Igreja. E nós podemos fazer o mesmo, através da nossa generosidade. Peçamos então ao Senhor a graça de assumirmos a nossa tarefa de fazermos crescer o bem, de fazermos que o bem seja cada vez maior, para que o mal possa assim ir desaparecendo. Estão connosco a celebrar hoje a missa alguns casais
que nas suas bodas de prata matrimoniais, neste dia de aniversário do seu matrimónio, querem dar graças a Deus. Caríssimos irmãos, neste dia de aniversário da celebração do sacramento de matrimónio, em que uniste as vossas vidas com vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça de Deus, podeis dar as mãos e rezar ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Podem trocar agora as alianças. Que o Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida, que Ele seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Irmãos e irmãs, na memória de Santa Beatriz da Silva, que foi adornada com singular devoção à Imaculada Conceição, apresentemos a Deus as nossas preces, dizendo com alegria: dai-nos, Senhor, um coração novo. Pela Igreja de Deus, sem ruga e sem mancha, para que na vida das suas virgens consagradas seja anúncio e profecia do Reino dos Céus. Oremos. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelas religiosas de Santa Beatriz da Silva, para que Deus lhes dê muitas vocações e a todos conceda o dom da contemplação. Oremos. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelas virgens consagradas ao Senhor, para que na fidelidade a Jesus Cristo sejam alegres, disponíveis e humildes. Oremos. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelas jovens que o Senhor chama a segui-lo, em pobreza, obediência e castidade, para que sejam santas de corpo e alma. Oremos. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Por todos nós, aqui reunidos neste dia, a celebrar a memória de Santa Beatriz da Silva, para que busquemos com ela as coisas do alto. Oremos. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Para que a Virgem Santa Maria, saúde dos enfermos e consoladora dos aflitos, interceda por todas as vítimas da pandemia e, neste momento de dor, a todos acolha no seu imaculado coração. Oremos. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Deus eterno e omnipotente,
Por intercessão de Santa Beatriz, multipliquei o número das virgens consagradas para que aumente a santidade na vossa Igreja. Por Cristo nosso Senhor. Ora, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Recebei, Senhor, estes dons que humildemente vos apresentamos e concedei por intercessão de Santa Beatriz, que oferecendo-nos a vós de todo o coração, também nós neste sacrifício nos transformemos numa oblação viva, santa e agradável a vossos olhos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto, o nosso coração. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte. Ao recordar os santos que, por amor do reino dos céus, se consagraram a Cristo, vosso Filho, celebramos a vossa admirável providência. Neles restituís ao homem a santidade original e nos fazeis saborear na terra os dons que reservais para a vida futura. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Oh,
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças por nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade. Em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantar os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dá-lhe união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hand only. Ao desplaçar-se para comulgar, todos devem... Este pobre clamou e o Senhor o ouviu. Salve.
Thank you.
aos que têm fome e a libertar aos cativos. Alimentados pela participação neste divino sacramento, humildemente vos pedimos, Senhor nosso Deus, que por intercessão de Santa Beatriz, sintamos neste mundo a suavidade da vossa sabedoria e nos saciemos com as delícias eternas na pátria celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Now I will bless the religious objects. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo os símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem de vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.